Muy no machado. Me já fama, se tem um ena agora. Se quando magan lá o iola. O na vaza de lugo na vaza na iola é com ena, para morar na mão no lugar é nem mal. O ganga é na mala mão mulab. Masola, mulher homem viajar, ora hina, hula olango. Então hinga o nande, gente joão na agora. Nga chukani message. Amanhã eu tenho que baixa ou cobrar. Basta um jogo aqui, tenho tal. Olha o jogo no Curanzeiro. É, madota, magala é Nancy. Mena, a mesa é o mandar m-pesa. Antes não, ó. Tanto comer. Antes não, ó. Ei. Chuana chamans de Guenzo, não é na chum. Yeah, cabal. Ngenze live sokof ayi SMS gumandara ka mpesa ndinago hello ndikufeka untrans sirevale.